Olá, meu querido aluno, seja bem-vindo a mais uma aula de Química pela Mediação Tecnológica Rondônia. Você que está aí doido para aprender, pegue o seu material e se prepare que hoje nós temos um conteúdo bem interessante para trabalhar com vocês. Vamos lá para a gente conhecer o conteúdo da aula de hoje? Olha só, já estamos na aula de número 25. A habilidade da aula de hoje consiste em compreender e identificar o tipo de ligação química que ocorre entre átomos, moléculas e íons. Na aula anterior, nós conhecemos a ligação iônica, né? E na aula de hoje, nós vamos falar sobre a ligação covalente. É uma ligação muito interessante e ela é bem diferente do que nós vimos lá nas ligações iônicas. Primeiro que o próprio nome dela já está falando, ó, covalente. Eu estou falando de valências que vão estar compartilhando elétrons, por isso covalente. Esse valente aqui ele está se referindo às valências dos átomos. Nós vamos aprender o conceito de compartilhamento de elétrons e vamos ver os tipos de ligações covalentes que existem. É, tem mais de um tipo de ligação covalente, mas fica tranquilo, tá, galerinha? Que não é nada, nem um bicho de sete cabeças, não é nada de outro mundo. Lembrando, nós estamos falando de ligações químicas e nós vimos que todas as ligações elas ocorrem na eletrosfera, mais precisamente na camada mais externa do átomo. Isso porque quando a gente fala de camada de valência, camada externa, ligação iônica, covalente, metálica, que nós ainda vamos conhecer, nós estamos falando de situações onde os átomos interagindo entre eles necessitam adquirir a configuração eletrônica igual à dos gases nobres. Lógico, nós temos algumas exceções dentro da química com relação a essa configuração, mas fica tranquilo que a gente vai aprender sobre elas também. E outro ponto é que toda ligação química, ela sempre vai ocorrer na eletrosfera entre os elétrons dos átomos. Isso porque a camada mais externa vai ser a camada onde o elétron precisa ter mais energia para continuar sendo atraído pelo núcleo do átomo. Pensa aí, o núcleo é uma esfera muito densa, muito pequena, em relação ao tamanho, ao volume do átomo. E lá no núcleo nós temos os prótons, que são as cargas positivas. O elétron que gira ao redor desse núcleo, ele está girando através da força de atração entre as diferenças das cargas. Positiva está atraindo a carga negativa. Quanto mais próximo do núcleo do átomo que o elétron esteja, quanto mais próximo ele for estar, ali vai ser o nível de menor energia. Ah, professora, mas ali a atração não é mais forte? Exatamente. Por ser mais forte a força atrativa entre as cargas, o elétron, ele requer menor energia para permanecer naquela órbita. Então, quanto mais longe do núcleo o elétron estiver, mais energia ele vai ter que ter para permanecer lá. Por isso que o modelo lá de Bohr, ele foi comprovado. Lembra que a gente falou lá dos modelos atômicos? Quando o elétron está ali no seu estado fundamental e ele recebe algum tipo de fonte de energia, o que acontece com ele? Ele fica ativado e ele dá um salto quântico que nós falamos. Ele vai para o nível de maior energia. Só que lá ele requer permanecer com aquela energia para poder continuar lá. Como aquela energia que ele recebeu foi uma energia momentânea, o que vai acontecer? Ele vai liberar a energia e voltar para o estado fundamental dele, ou seja, voltar para o nível de menor energia. Então, quanto mais longe do núcleo o elétron estiver, mais energia ele tem que ter para poder se manter atraído pelo núcleo. Por isso que lá na valência dos átomos ocorrem essas interações, porque ali é o elétron mais fácil de ser roubado, entre aspas, tá, gente? Ou mais fácil de ser compartilhado. E é esse compartilhamento que nós vamos aprender na aula de hoje sobre ligação covalente. Vamos lá para a gente ver o conceito que está relacionado a esse tipo de ligação. A ligação covalente, ela também é conhecida como ligação molecular.
Lembram que nós falamos que lá nas ligações iônicas nós formamos compostos iônicos? Pois é, nas ligações covalentes nós formamos as moléculas, nós formamos compostos moleculares. Ela é diferente da ligação iônica. Nas ligações covalentes não há perca nem ganhos de elétrons, ou seja, os átomos não formam íons, não existe íons aqui, pois eles não apresentam nem cargas positivas, nem cargas negativas. Mas então, como ocorre a ligação covalente? Boa pergunta, né? Como que vai ocorrer? Se a gente não vai ter perca de elétron, não vamos ter ganho de elétron, nós não temos a formação de íons, como é que esses átomos vão se ligar? Galerinha, olha só, eles vão fazer o compartilhamento de elétrons. As ligações covalentes se dão através do compartilhamento de elétrons que se encontram aonde? Na camada de valência dos átomos. E aí, quando a gente tem essa situação, quando eles estão lá compartilhando, isso significa que alguns elétrons passam a fazer parte da camada de valência dos átomos ligados. Caramba, professor, então eu tenho que aprender que nós vamos ter átomos que vão doar e receber ligação iônica, certo? Mas eu também tenho que conhecer outros, porque eles não vão nem ganhar nem perder, eles vão se juntar e compartilhar. Exatamente. Esse elétron lá da última camada que o átomo vai compartilhar, ele não vai sair de lá da última camada dele, não. Ele não vai perder esse elétron. Ora, ele vai estar girando ao redor da camada do átomo de origem dele e pela proximidade que os átomos vão estar, ora, ele vai fluir e girar na camada do outro átomo. Enquanto eles estiverem ligados, vai ocorrer essa interação. E o mesmo ocorre com o elétron do outro átomo, tá, galerinha? Eles vão compartilhar pares, eles não vão compartilhar um elétron. Sempre que ocorrer ligação covalente, quando tiver uma ligação covalente, eu sempre vou ter dois elétrons envolvidos. Isso por quê? Se eu sou um átomo e vou fazer uma ligação com o professor Almeida, ele é outro átomo, eu vou com o meu elétron e o professor Almeida vai vir com o elétron dele. Ele compartilha o dele comigo e eu compartilho o meu elétron com ele. O meu vai girar ao redor do meu núcleo e vai girar ao redor do núcleo dele. O elétron que ele vem para compartilhar comigo vai fazer o mesmo. Vai girar no núcleo ao redor do núcleo do professor Almeida e depois vai vir girar ao redor do meu núcleo. Isso simultaneamente os dois elétrons, tá? Então, toda ligação covalente, ela vai ocorrer mediante ao compartilhamento de elétrons. Nós vamos ter as duas valências coexistindo ali para que os elétrons dela possam girar nas duas simultaneamente. Tranquilo? Professora, vai ser só isso? Eu não tenho como ver? Bom, ver de fato a gente não tem, mas nós temos modelos que podem representar, isso já ajuda bastante. Então vamos lá para a gente ver alguns modelos de como ocorre a ligação covalente. Olha só, a gente trouxe aqui para vocês um exemplo que ocorre para a formação do gás hidrogênio. Lembra que eu falei que o hidrogênio ele não tem tendência de perder elétron? Pois é. Aí nós vamos ter a formação do gás hidrogênio que nós conhecemos como H2, certo? Que é o H2? São dois átomos de hidrogênio que, por necessitarem ter configuração eletrônica igual à do gás hélio, que tem dois elétrons lá na sua camada de valência, o que eles vão fazer? Eles vão fazer um compartilhamento. O primeiro hidrogênio tem lá o elétron girando ao redor do seu núcleo. O segundo hidrogênio também tem seu elétron lá girando. Eles vão se aproximar e vão unir a camada de valência deles. E aí os elétrons que eles têm vão estar girando cada um na sua órbita e também na órbita do átomo vizinho. E aí a gente tem que
nós temos a formação da ligação covalente. Pelo modelo de ligação proposto, supõe-se que os elétrons sejam atraídos igualmente pelos núcleos dos dois átomos, que nesse caso têm a mesma eletronegatividade. Nesse exemplo aqui, ó, eles têm a mesma eletronegatividade. Normalmente, galerinha, os átomos que vão estar participando das ligações covalentes, eles vão ter eletronegatividade semelhantes. E aí, como a eletronegatividade deles é semelhante, nenhum dos dois vai ter aquela tendência de estar perdendo o elétron. E aí vem a situação do compartilhamento. Vocês estão entendendo até aqui a diferença que é gritante entre a ligação covalente e a ligação iônica? Vocês estão conseguindo acompanhar esse raciocínio para a gente conseguir entender como que funciona? Nós vimos lá, ligação iônica, formação de cargas. Eu perco meu elétron e o átomo colega recebe ele. A gente não vai ficar com as camadas de valência unida, não, galera. A gente vai ficar próximo, nós vamos ficar próximos pela diferença de carga. É uma atração eletronegativa, eletroestática pelas cargas. Então, nós vamos ter, por exemplo, no sal de cozinha, que é o cloreto de sódio, a gente tem ligação iônica formando ali. Na, sódio, ele é um metal, baixa eletronegatividade, e o cloro, que é o Cl, é um halogênio, alta eletronegatividade. O sódio é um metal alcalino, um elétron na camada de valência. Cloro é um halogênio, tem 7 elétrons na camada de valência. Olha, 7. Falta quanto para ele estar estável? Um elétron. E aí o sódio, como ele tem essa tendência de perder, ele vai lá, cede assim um elétron para o cloro. Ah, cloro, toma aqui, você está tão necessitado, falta só um elétron para ti. E o cloro recebe esse elétron. Quando ele recebe, entendam, quando a gente falou lá sobre íons, o núcleo dele continua tendo 17 prótons. Só que na eletrosfera do cloro, ele agora tem 18 elétrons, então ele tem uma carga negativa a mais. Ele vai ficar carregado negativamente. O sódio, como ele perdeu, ele vai ficar carregado positivamente. E é essa carga que vai fazer com que na formação do nosso cloreto de sódio, a gente tenha um aglomerado de íons. Íons sódios, né, os cátions, e íons cloro, que são os ânions. E essa atração vai fazer com que vários átomos vão se aglomerando e aí tem a formação do nosso sal de cozinha. Entenderam? Já que nas ligações covalentes, é o cloro que olha para o outro cloro e fala assim, ó, preciso de um. Aí o outro cloro fala, eu também. Tu vai me dar esse um elétron? Não vou te ceder esse elétron. O que, que a gente pode fazer? Eu preciso ficar estável. Você também. Aí vem. Vamos compartilhar. O que é meu é seu, o que é seu é meu. E naquele momento que eles estão juntos ali formando aquela ligação, as valências deles vão se unir e de fato, aquele elétron lá que os cloros precisavam vai ser compartilhado. Cada um entra com um elétron. E aí a gente tem a formação de uma ligação simples, né, covalente do tipo simples, com um par de elétrons. Os átomos, galerinha, eles podem compartilhar mais de um par de elétrons, dependendo da valência desse cara. O cloro não. O cloro, ele só está precisando de um, ele só vai ceder para girar na eletrosfera de outro um e só vai receber um de volta. Mas nós temos átomos como, por exemplo, o oxigênio. O oxigênio, ele é lá da família dos calcogênios. O que vai acontecer se um oxigênio que precisa ganhar 2 elétrons se deparar com outro oxigênio que também precisa de 2? Vocês acham que eles vão fazer só uma ligação? Vai ficar estável? Não vai. Se ele fizer só uma ligação, o que vai acontecer? De 6, ele vai passar a ter 7. E ainda vai ficar faltando 1 para ele adquirir a estabilidade. Então, a ligação covalente, ela tem essa situação da gente ter
vários tipos de ligações de acordo com a necessidade da estabilidade de cada elemento. Por isso, a importância do estudo da tabela periódica que nós fizemos. É, porque lá na tabela periódica a gente já consegue se situar se aquele elemento é um metal, se ele é um ametal, se ele vai perder ou se ele vai ganhar elétron. À medida com que você vai praticando o estudo da tabela, facilita e muito a vida do estudante na hora da prova. Não que você tenha que decorar. Gente, modesta parte, nem eu decorei tudo, tá? Você não tem que decorar a tabela, você tem que aprender a manusear ela para tirar dela essas informações e, ó, quando chegar essas atividades aí sobre ligações, você tira de letra. Você olha e diz, o enxofre é um calcogênio, então ele precisa de 2 elétrons. Por quê? Porque na valência dele ele já tem 6. 2 mais 6, 8. Aí você tira 10 de letra só por saber se posicionar diante de uma tabela periódica, tá vendo aí como é importante o estudo e como o nosso estudo, um conteúdo está ligado ao outro? Professora, acabou o conteúdo da aula? Acabou não. Vamos lá que a gente tem mais conceito para abordar dentro das ligações. Olha só aqui o que a gente trouxe para vocês, ó. Os grupos de átomos unidos por ligações covalentes, eles são denominados moléculas. Eu posso falar uma molécula de NaCl? Não, a gente fala um composto NaCl. Por quê? Porque ali a gente não tem uma molécula, ali a gente tem um composto iônico. É diferente, tá? Então, muita atenção. A gente tem algumas maneiras de representar uma molécula. A gente pode representar ela através da fórmula molecular. Olha só o hidrogênio lá do nosso exemplo. Tenho 2 átomos de hidrogênio formando uma molécula de gás hidrogênio. Como eu represento? Coloco o símbolo do elemento. E esse índice aqui, ó, vai me dizer quantos átomos deste elemento eu tenho em uma molécula. Gás oxigênio. Mesma situação, eu estou representando o gás oxigênio pela fórmula molecular dele. Coloco o símbolo do elemento e o índice aqui embaixo vai me indicar quantos átomos dele nós temos. No gás oxigênio, nós temos 2 átomos de oxigênio, por isso O2. Se a gente estivesse tratando, por exemplo, do gás ozônio, seria O3, porque são 3 átomos de oxigênio para formar uma molécula de ozônio. O que mais que a gente pode representar uma molécula? A gente pode representar através da fórmula de Lewis, que também é chamada de fórmula eletrônica. O que, que eu vou representar na fórmula de Lewis? Somente a camada de valência do meu átomo. Eu não preciso representar, galerinha, todos os elétrons que um átomo apresenta, não. Eu vou fazer lá a distribuição, se você não souber quantos elétrons ele tem, você vai fazer a distribuição eletrônica e vai dizer, lá na última camada, o oxigênio, ele tem 6 elétrons. E são esses 6 elétrons que você vai representar para cada átomo de oxigênio que participar da tua molécula. No caso do hidrogênio, foi tranquilo, né? Só tem 1 elétron. Então, a gente representa o elétron pela bolinha aqui, ó, vermelha. Como é uma ligação covalente, os elétrons que vão ser compartilhados, eles sempre vão estar próximos aqui na representação, tá? Mesmo esqueminha. Oxigênio, camada de valência, tem 6 elétrons. Então, eu vou representar os elétrons aqui por 6 bolinhas para cada átomo de oxigênio. E aí, a gente tem a representação da molécula através da sua fórmula estrutural. E a gente só consegue representar a fórmula estrutural, galera, se a gente conhecer o tipo de ligação que aquela molécula apresenta. Então aqui, ó, na fórmula estrutural, cada par de elétrons compartilhado é representado por meio de um tracinho. Qual a diferença da representação aqui da molécula do gás hidrogênio para a molécula do gás oxigênio? Ah, se estivesse na sala de aula, varia 2 pontos essa pergunta. A diferença está aqui, ó, na representação da ligação.
Entre os dois átomos de hidrogênio, nós temos um tracinho. Ele está representando uma ligação que nós chamamos de ligação simples. Ligação simples, é uma ligação covalente, onde somente um par de elétrons está sendo compartilhado. Professora, um par? Isso, um par. Um elétron do primeiro hidrogênio, deixa eu apagar aqui para ficar mais visível. Apenas um par está sendo compartilhado, ó. Um elétron deste com um elétron desse aqui. Os dois juntos formam o quê? Um par. Então, na ligação simples, nós vamos ter o compartilhamento de um par de elétrons. Já que para o oxigênio, nós temos dois tracinhos, concordam? Concordam? Então, se nós temos dois tracinhos, significa que nós temos aqui o compartilhamento de quantos pares de elétron? De dois pares, ó, ele vai estar compartilhando, olha aqui em cima, tá, gente? Estou riscando aqui na fórmula de Lewis. Ele vai estar compartilhando cada oxigênio dois elétrons, que no total vai dar um total de quatro elétrons. Só que como a gente está trabalhando em pares, nós dizemos que ele vai compartilhar aqui dois pares de elétron, certo? Que tipo de ligação vai ser essa? Olha o nome difícil da ligação. Muito difícil. Ligação dupla. Então, nós temos ligações diferentes dentro da própria ligação covalente. Mas calma que a gente vai trabalhar cada uma delas bem destrinchado para vocês entenderem bacana. Agora, vamos ver aqui o conceito de molécula, né? Que a gente está falando que a ligação covalente ela forma moléculas, a gente tem que ter o conceito. Molécula é uma estrutura formada por um número pequeno e determinado de átomos de mesmo elemento químico ou não, ligados entre si pelo compartilhamento de elétrons de valência. É muito importante esse pequeno detalhe ali que ele fala no texto, ou não. Eu posso ter a molécula sendo formada por átomos do mesmo elemento, como a gente viu o hidrogênio se ligando a outro hidrogênio, formando o gás hidrogênio, é uma molécula simples, né? Porque é uma substância simples, perdão. Por quê? Porque nós temos átomos do mesmo elemento se ligando, formando aquela molécula. Mas eu posso ter átomos de elementos diferentes se ligando e formando uma molécula também. E eu não vou deixar de ter uma molécula por conta disso. A água, por exemplo, a gente usa muito a água como exemplo, né? Ela é formada por quantos átomos? Três. Três átomos. Dois deles é referente ao átomo ou ao elemento hidrogênio, são dois hidrogênios e um oxigênio. Tranquilo? Então, nós temos um total de três átomos. Quantos elementos tem em uma molécula de água? Aí, dois. Hidrogênio, oxigênio. Então, a água, ela é uma substância composta. A molécula da água, ela vai apresentar átomos de elementos diferentes. Por isso que ela é composta. Mas a ligação que vai ocorrer entre esses átomos continua sendo ligação covalente. Beleza? Então vamos lá, a gente já viu o conceito de molécula e agora a gente vai ver o conceito de macromolécula. Macro, gente, sempre vai dar uma ênfase para aquilo que é grande. Quando a gente fala em macro, nós estamos pensando em algo grande. Então nós temos a molécula, que é uma estrutura pequena, né? Ela é formada por um pequeno e determinado quantidade de átomos. Já a macromolécula, ela vai ser uma estrutura formada por um número muito grande e indeterminado de átomos de mesmo elemento químico ou não, que vão estar ligados entre si através do quê? Compartilhamento de elétrons da valência. Então, nós vamos ter moléculas e macromoléculas, e todas elas são formadas a partir das nossas ligações covalentes. Vamos ver alguns exemplos? Aqui a gente tem como exemplo a molécula do gás cloro, Cl2. O cloro, ele é um halogênio, certo?
O halogênio, ele está lá na família 17 ou grupo 7A da tabela periódica, mas tabelas mais antigas, elas têm essa representação, 1A, 2A, 4A, 5A, 6A, 7A. Não tem problema. Nas atuais, a gente sabe que é o grupo 17. A ligação que vai ocorrer entre os átomos de cloro, para formar o octeto, ou seja, a regra do octeto, elas adquirirem configuração de gás nobre, que no caso o cloro adquiria configuração do argônio, o cloro vai necessitar de um elétron. Por quê? O número atômico dele é 17. Próton 17, elétron 17. Então ele tem 17 elétrons. Quando a gente faz a distribuição eletrônica do cloro, a gente vai pegar lá a camada mais externa dele, que vai ser a camada 3, camada M, né? E a gente vai ver quantos elétrons ele tem no total. Lembrando que eu vou pegar todos os elétrons da camada. Então, aqui, ó, 2 mais 5 vai me dar 7. Então, nessa camada de valência, o cloro tem 7 elétrons. Para a regra do octeto, que é 8, ele precisa o quê? Ele precisa de um elétron para ficar estável. Então, o que, que vai acontecer quando a gente tiver a formação da ligação covalente entre esses dois átomos de cloro? Nós vamos ter o compartilhamento de um par de elétrons. Esse compartilhamento aqui, ou seja, uma ligação simples. Essa aqui é a representação através da fórmula eletrônica. Nós temos a representação através da fórmula molecular, onde a ligação é representada por um tracinho, e tem a representação da fórmula estrutural, e tem a representação da fórmula molecular. Na fórmula molecular, você sempre vai representar o símbolo do elemento que está formando a molécula e a quantidade de átomos que está presente nela. No caso, nós estamos falando do gás cloro, o elemento é o cloro. Quantos átomos de cloro forma uma molécula desse gás? 2. E aí a gente coloca o 2 aqui embaixo, pequenininho, no índice. Aqui nós temos outro exemplo da molécula do tricloreto de fósforo, que é o PCl3, onde nós vamos ter átomos que podem fazer várias ligações covalentes, compartilhando elétron com outros átomos. E nesse exemplo do cloro, é muito interessante, do cloro com o fósforo. Por quê? O fósforo, ele tem número atômico 15. Quando a gente faz a distribuição eletrônica dele, a camada de valência dele é essa daqui, ó, 3s2, 3p6, é a camada M. Nessa camada, ele tem 2 mais 3, 5 elétrons. Para 8, ele vai perder 5 ou ganhar 3? É mais fácil ele ganhar 3 elétrons. Olha lá, presta atenção. Ele vai ganhar 3 elétrons. E aí vai adquirir a configuração de gás nobre. Beleza. Mas ele vai se ligar com quem nesse exemplo? Com o cloro. O cloro, por sua vez, a gente viu, ele só precisa de 1. Ele já tem 7. Ele vai se ligar com o fósforo e compartilhar 3 elétrons? Não, porque cada cloro precisa só de um elétron, então ele vai fazer uma ligação. E aí o que, que vai acontecer? Nós vamos precisar de mais de um átomo de cloro para compartilhar com o nosso fósforo. Ó, a configuração eletrônica, o fósforo com 5 elétrons, 5 bolinhas representando os elétrons, ele vai se ligar com 3 átomos de cloro. Ó, aqui o meu 3, ele vem em forma de coeficiente, vem na frente. Eu estou dizendo que vai ser 3 vezes o cloro. Qual é a estrutura eletrônica para a minha molécula? Vai ser essa daqui. Observe, cada cloro compartilha com o fósforo um elétron. Um elétron do fósforo, um elétron do cloro. Um elétron do fósforo, um elétron do cloro. Um elétron do fósforo, um elétron do cloro. Na fórmula estrutural, nós temos isso aqui, ó. Para cada cloro, uma ligação simples, ó. Um tracinho, uma ligação simples. Nós temos a fórmula molecular. O que, que acontece na fórmula molecular? Eu vou representar a minha molécula de acordo com a quantidade de átomos que estão presentes nela. Então, quantos fósforos nós temos? 1. Então, eu coloco só o P.
quantos cloros nós temos formando ali a ligação covalente? Nós temos 1, 2, 3. Então, vai ficar Cl3. Professora, por que que o fósforo está na frente e o cloro não? Porque pela eletronegatividade, o cloro ele é mais eletronegativo. É como se ele fosse parcialmente negativo na nossa molécula. Por isso, lembra que eu falei que o positivo sempre vem na frente? Por isso que o fósforo vai vir na frente. Tranquilo? Então, vamos conhecer a ligação covalente simples. Eu já falei dela, mas é muito importante a gente entender esse conceito. Na ligação covalente simples, os átomos eles vão dividir um elétron de cada elemento, sendo essa ligação representada por apenas um tracinho. Aqui nós temos apenas um par de elétrons sendo compartilhado, tá, gente? Um par de elétrons, que é o caso da representação aí da molécula do cloro, né, do gás cloro, ó, só um tracinho, um par de elétrons, ligação simples. E a ligação dupla? Agora, aqui na ligação dupla, nós vamos estar, cada átomo vai compartilhar, vai dividir 2 elétrons. Cada um vai entrar com 2 elétrons na formação da ligação. Então, aqui nós vamos ter, para representar a ligação dupla, 2 tracinhos. E aí a gente usa o átomo de oxigênio como exemplo. Se são 2 tracinhos, significa que nós temos 2 pares de elétrons sendo compartilhado. 2 pares de elétrons, tá, galera? 2 pares dá um total de quantos elétrons? 4, né? Então, muita atenção, porque tem questões que a gente lê na pressa e aí ele tá pedindo quantos elétrons estão sendo compartilhados. E aí você pensa, ah, é a ligação dupla, 2. Não, mas aí são 2 pares que dá um total de 4 elétrons. E a ligação tripla, onde os átomos vão dividir 3 elétrons de cada elemento. E aí a gente trouxe o exemplo do nitrogênio para formar o gás nitrogênio, onde cada nitrogênio entra com 1 elétron. E vão formar 3 ligações aqui, que forma, no caso, uma ligação tripla. E é representada por 3 tracinhos. 3 tracinhos significa que são 3 pares de elétrons. Eu nem escrevi elétrons. E vamos para o nosso aprender fazendo. Nós temos um exemplo para a gente praticar. Nesse exemplo diz assim, ao formar ligações covalentes com o hidrogênio, a eletrosfera do silício adquire configuração de gás nobre. Com isso, é de se esperar a formação da molécula. E aí ele jogou para a gente, galera, determinar qual desta molécula está representando o composto que é formado pela união do hidrogênio mais o silício. O que que a gente precisa para poder responder a uma questão dessa? Se você tiver acesso à tabela periódica, beleza, você vai lá, procura o silício e vê quantos átomos ele tem na camada de valência dele. E aí você vai observar que o hidrogênio ele não tem tendência de perder. O silício também não, então eles vão compartilhar. O silício ele vai ter na camada de valência dele 4 elétrons. Então ele está ali no meio termo, ele nem perde, nem ganha, porque 4 elétrons é a metade de 8. Então, ele vai compartilhar esses elétrons com o hidrogênio. Só que o hidrogênio ele só pode compartilhar 1 elétron. Então, 1 hidrogênio vai dar conta de se ligar a 1 silício? Eu vou precisar de mais hidrogênio. E a quantidade de átomos que participam da ligação é o que a gente coloca para formar a fórmula molecular do composto. Então, vamos lá para a gente ver qual é a alternativa correta partindo desse conceito? Olha só, se o silício tem 4 elétrons na camada de valência e o hidrogênio só pode fazer uma ligação, eu vou precisar de quantos hidrogênios? De 4. Olha só a fórmula aqui, eletrônica. O silício com seus 4 elétrons está aqui, se liga com quantos hidrogênios? 1, 2, 3, 4 hidrogênios. Então, eu vou representar na fórmula silício
E depois o meu hidrogênio e o número 4 dizendo que eu precisei utilizar 4 hidrogênios para fazer essa ligação. Exemplo número 2. O ozônio próximo à superfície é um poluente muito perigoso, pois causa sérios problemas respiratórios e também ataca as plantações através da redução do processo de fotossíntese. Um possível mecanismo que explica a formação de ozônio nos grandes centros urbanos são os produtos da poluição causada pelos carros, representada pela equação a seguir. Aí a gente tem aqui, né, a combustão e a formação de óxidos e ozônio. Estudos experimentais mostram que essa reação ocorre em duas etapas. Na primeira, eu preciso de luz para ocorrer a reação, que é uma reação de decomposição. E na outra etapa, nós temos uma reação de análise. Olha só, eu tenho duas substâncias formando um único produto. Daí vem, com relação às espécies químicas envolvidas nas reações de formação do ozônio no atmosférico, é correto afirmar, letra A, as substâncias NO2 e NO apresentam um número ímpar de elétrons. O oxigênio atômico é muito estável e por isso ataca com facilidade o O2. As substâncias O2 e O3 são compostas. Não são substâncias compostas, são simples, tá gente? A gente até já tira, não tem nem risco de ser certa. D, a substância O3, que é o ozônio, é menos reativo que o O2. Não, ele é mais reativo, ele é menos estável. Então, também está fora. E a letra E diz que o NO2 apresenta 3 ligações covalentes do tipo simples. Não vai ser, tá, galerinha? Aqui nós vamos ter ligações duplas. A nossa resposta correta vai ser a letra A. Isso porque na substância NO2 e NO, nós vamos ter um número ímpar de elétrons, pois no nitrogênio nós temos 7 elétrons e no oxigênio 8 elétrons. Então, quando a gente for somar, vai dar 23 e no outro vai dar 15, número ímpar de elétrons. Olha só que interessante as ligações e a distribuição eletrônica sendo usada nessa questão. Você sabia que existe uma relação entre ligação covalente e a tabela periódica? Com certeza, galerinha. Olha só a relação. De acordo com a camada de valência, né, nós vamos ter o grupo do elemento, ó, grupo 14, significa que ele tem 4 elétrons na sua camada de valência. Grupo 15, 5 elétrons na camada de valência. Lembra que eu estava falando na aula? Ah, e o cloro, ele é lá dos halogênios, então ele tem 7 elétrons na camada de valência? Pois é, os halogênios são um grupo 17. Todos os membros desse grupo têm 7 elétrons na sua camada de valência. Os calcogênios, grupo 16, todos eles têm 6 elétrons na camada de valência. E de acordo com a quantidade de elétrons na camada de valência, nós temos a quantidade de pares de elétrons que eles vão poder compartilhar. Aqui, ó, vamos compartilhar 1, aqui 4, 3, 2, 1. E as quantidades de ligações que podem ser feitas. 1, 4, 3, 2 e 1 ligação. E para fechar a aula, mais um exemplo para a gente não perder o costume, porque já tem a atividade. Nesse exemplo de número 3, nós temos a fórmula molecular da amônia. NH3. Sabendo-se que o hidrogênio possui apenas um elétron na camada de valência, vem a pergunta, quantos elétrons deve possuir o nitrogênio em sua camada de valência? Olha lá, o nitrogênio está se ligando a quantos átomos de hidrogênio? A 3, ó. Tá vendo aqui, ó, 3? Então são 3 átomos de hidrogênio se ligando ao nitrogênio. Vamos fazer aqui, um elétron, um elétron, um elétron, um elétron, um elétron, outro elétron. E se ele ligou aqui, significa que ele está satisfeito, né? Tanto o hidrogênio quanto o nitrogênio. Se ele compartilhou 3 elétrons e ficou estável, quantos elétrons ele tinha que ter para que esses 3
já satisfacesse a configuração da camada de valência? 3 mais 5 daria 8. Então, ele precisa ter 5 elétrons na sua camada de valência. Vamos olhar aqui a estrutura? Olha só, ele apresentando os 5 elétrons na sua camada de valência, que são esses 5 aqui, ao se ligar com 3 hidrogênio, ele conseguiu a configuração eletrônica do gás nobre. E assim a gente vai encerrando a nossa primeira parte da aula de hoje sobre ligação covalente. Sei que é muita informação, mas vamos lá, gente. Ânimo, vamos se animar, vamos fazer a atividade que já já tem a revisão e aí depois da revisão, correção, e a gente vai tirar as dúvidas que foram surgindo nesse caminho. Então fique ligadinho aí com a gente, viu?